Ai, que lindo! Obrigada! Nossa, que delicado! Leading you down the road. We lost a song. It's earth and seen along. Carry on. Alguns momentos da nossa vida são mais importantes do que outros. É claro que os dias são iguais, os meses, os anos, mas nós temos alguns momentos mais importantes e que não devem ser esquecidos. Por exemplo, na vida de vocês, eu fico imaginando que este momento não deve ser esquecido. O compromisso que vocês estão assumindo diante de Deus, que é a testemunha mais importante, e diante de todos nós que aqui estamos, que representamos a igreja e a comunidade cristã. Então, este é um momento importante. You know I love you so. I swam across, I jumped across for you. Oh, what a thing to do. 'Cause you were all yellow. I drew a line. I drew a line for you. 'Cause you were all yellow. Ooh, oh, oh. And your skin. Oh, yeah, your skin. How they shine for you and all the things you do. All I am is a man. I want the world in my hands. I hate the beach, but I stand in California with my toes in the sand. Use the sleeves of my sweater. Let's have